Fala galera, beleza? Wagner Faria dos Santos com vocês aí mais uma vez. E hoje a gente vai dar continuidade ali no nosso projeto para a gente fazer o resgate da nossa senha aqui, tá? Antes de eu continuar, só queria conversar um pouquinho com vocês a respeito do seguinte. Ó, o nosso projeto Sistema YouTube, ele tá aqui, tá? Eu vou dar continuidade nele. Mas eu estou querendo adiantar esse projeto, porque são dois projetos diferentes, tá? No YouTube eu vou colocar pedido, colocar carrinho, outras coisas. E no contas a pagar é a parte de contas mesmo, tá? Então isso aí é só para dar uma satisfação aí para vocês. Só que eu vou pedir um retorno de vocês. Eu vou pedir que vocês compartilhem aí, que a minha meta é chegar em 1.000 inscritos. Eu tô vendo aí que o canal ele não tá sendo divulgado, não sei que eu tô fazendo um corre aqui, mas eu preciso da ajuda de vocês, da colaboração de vocês. Tá ok? Me ajudem aí que eu ajudo vocês, ok? Aí eu, assim que eu, vamos supor, se eu conseguir 500 inscritos, eu retomo esse projeto aqui e aí eu vou ver realmente que as pessoas estão interessadas, beleza? Enquanto isso eu vou seguindo com esse aqui. Maravilha? Bom, vamos lá. Tá aqui o nosso projetinho, ó, aqui, ó, do YouTube, para vocês verem, tá? Eu não descartei, ele tá tudo aqui, ó. Nossas views, nossas telas estão todas aqui. Mas hoje a gente vai continuar com contas a pagar. Ok? Na nossa última aula, a gente deixou ele mostrando, né, um Vardamp ali. Vamos ver aqui, né? Que ele tá me mostrando um Vardamp aqui na minha ao efetuar login. Beleza? Deixa eu só dar um enter aqui para redirecionar. Hoje a gente vai recuperar a senha aí. Eu vou adicionar o PHP Miler aí, certo? E a gente vai dar sequência para enviar o e-mail e o cara com a senha aí ele consiga entrar. Nesse caso, eu vou enviar o usuário e a senha por e-mail, tá? A senha dele. E depois a gente melhora isso aí, por causa de o cara ter que autenticar, por exemplo, ele clica no link lá e aí ele é redirecionado, tá? Mas isso aí é mais pra frente, beleza? Tá aqui a nossa parte de cadastro de usuário, certo? Que a gente já deixou funcionando, se vocês lembram bem. E tá aqui a nossa parte de login, onde eu deixei o nosso Vardamp aqui, que é aquela tela, beleza? Então hoje a gente vai dar continuidade aí, vamos lá? Deixa eu só ver onde tá aqui, ó. Então a gente vai fazer isso aqui, ó. Não tem nada, certo? Antes de mais nada, a gente vai ter que abrir o projeto. Deixa eu só localizar ele aqui na pasta. Vou já abrir ele aqui. Vamos aqui em documentação e agora eu vou pegar um modal para mim exibir o um modal ali para o cara informar o e-mail. Ok? Deixa eu pegar aqui a production. Tá aqui, ó. Vamos pegar nosso index aqui para nós dar seguimentos. Está aqui a nossa index. Então a gente vai ver aqui a nossa modal, certo? Vamos ver aqui o que a gente pode estar usando. Deixa eu ver. Form, button. Vamos ver daqui. Que é formulário. A gente vai usar bastante, certo? Pages adicional. Layout não. Gráfico a gente vai usar. Então deve ser o elements, general elements. Deixa eu ver se está aqui. Provavelmente está aqui, ó. Então eu vou usar aqui, ó. Essa aqui é a nossa notificação, a gente já tem lá, certo? E hoje eu vou usar um modalzinho aqui, ó, desse aqui, para poder o cara colocar o e-mail e ele mandar a senha por e-mail. Beleza? Por e-mail cadastrado. Bom, vamos lá. Para isso, eu vou pegar o nome aqui, ó, General Elements, como vocês já sabem. Vou vir aqui em Production, na minha pasta, né, do meu projeto lá, da minha base. Eu vou vir aqui e abrir ele com o Notepad. Abri ele, eu só vou pegar aqui um elemento aí para me localizar, certo? E vou trazer aqui para baixo. Tá aqui, ó. Ctrl F. Vou localizar no modal title e aqui está meu modal title, certo? Eu vou pegar a minha modal. Cadê? Modal aqui, ó. Ele tem ID, role, dialog. Tá, vamos lá. Vou copiar aqui. Vou jogar essa modal
lá no meu projeto. Vamos abrir nossa view aqui. View login. Na minha view login, eu vou vir abaixo aqui, né, no meu body, vou fechar essa div aqui principal. Body class login. Certo? E vou vir aqui. Vou jogar ela aqui. Ok? Shift Alt F para formatar o meu código. Pronto. E aqui agora a gente vai trabalhar com o nosso script. Então vamos lá, script. Abre e fecha script. Opa. Fecha meu script. E aqui eu vou dar a minha function, né? Function recupera e-mail. Então aqui recupera e-mail, ela vai me abrir. Aqui para quem não sabe, tá, a gente está usando jQuery. Eu vou pegar o meu componente aqui, deixa eu pegar aqui, pôr um ID para ele, né? ID recupera e login. Name recupera login. Vou pegar meu nome aqui, Ctrl S para salvar já. Deixa eu só tirar esse código aqui. Aí, ponto modal. Aqui para quem não conhece o JavaScript, se vocês quiserem outras aulas, deixem aí, galera. Eu vou fazer uma enquete aí para a gente ver o que que vocês querem. Ok? Deixa eu vir aqui. Opa, faltou chamar ela. Cadê? Tá aqui, ó. Aqui é um exemplo, então eu tenho que abrir aqui, localizar lá, ó, deseja recuperar a senha, então eu vou dar aqui a Ctrl F, deseja, né, para mim já achar aqui, tá aqui, então eu vou fazer aqui, a class, eu vou deixar aqui onClick, certo? E aqui está a minha função, que eu vou chamar recupera a senha. Certo? Deixa eu dar um Ctrl F5 aqui para atualizar. Pronto, já temos a nossa modal funcionando. Beleza? Então agora a gente vai fazer a parte de envio. Então vamos formatar a nossa modal. Vamos descer lá embaixo. Recuperação de senha de acesso. Certo? No meu texto aqui, eu vou colocar informe o seu e-mail cadastrado. Para mim fazer o disparo disso aqui, eu vou ter que criar um form, tá? Então eu vou ter que ter um form, name. Eu vou pôr aqui recupera a senha, vou deixar assim, né? Eu vou pôr um ID, a mesma coisa. Eu gosto sempre de estar tá identificando meus componentes para me localizar depois, tá? Então, não estranhe isso. Action, a minha ação. Eu vou pôr ele. Recupera a senha, né? E meu method é o post, tá? Eu gosto de não mandar nada por get na linha lá, então. Eu vou deixar o post, beleza? Bom, tá aqui meu formulário. Então a gente já tem ele aqui funcionando. Eu só vou mudar ele para fora aqui, porque eu já tenho um botão lá embaixo. Então eu vou usar o mesmo botão. Então eu vou jogar ele para fora aqui. Eu vou jogar tudo enclausurado no mesmo formulário. Ó, porque senão ele vai ficar vermelhinho. Eu não gosto. Então aqui, ó, já ficou verdinho. Shift Alt F, ele vai formatar meu código. Beleza? E aqui, ó, input type, input button, input type submit. Opa, ele pegou no lugar errado aqui, ó. Submit, ok? Dou Ctrl S para salvar, Ctrl F5 para atualizar. Deseja, informe seu e-mail cadastrado. Ó, ele já vai dar um push, certo? Então já está funcionando o nosso formulário. Agora a gente precisa informar os dados. Então eu vou colocar aqui input type e-mail, certo? Name e-mail
ID e-mail required, né, que é requerido. Vou pôr aqui o required. E vou fechar aqui. Certo? Vamos ver como ficou. Talvez ele tenha ficado na mesma linha. Se não ficou, a gente já tá ok. Olha lá. Certo? Só que aqui, se você perceber, ele tá um padrãozinho. Por isso que eu falei da gente utilizar o nosso template lá. Certo? Então eu vou vir aqui, ó, close. Eu vou pegar um formulário aqui. Form, general form. Tá vendo? Eu quero um bonitinho. Você pode escolher do jeito que você quiser. Por exemplo, pegar esse aqui e inspecionar. Eu só dou um inspecionar nele aqui, ele já vai me abrir o meu navegador. Beleza? Ó. Então tá aqui. Eu quero essa classe aqui, ó. Certo? Então vamos voltar lá para o nosso projeto. Eu vou colocar minha classe aqui. Ctrl S para salvar. Vamos voltar ao nosso projeto. Olha lá. Já tenho ele aqui. Certo? Então você pode ver que ele já mudou. Aqui ele está pegando alguns e-mails mesmo, mas vamos modificar mais um pouquinho. Certo? Então voltamos aqui em tela. Vou pegar esse aqui, ó, inspecionar. Deixa eu pegar aqui, vamos ver o que ele vai mostrar. Edit as HTML, ele vai mostrar tudo, ó. Eu vou copiar tudo para ficar mais fácil, ok? E eu vou jogar tudo aqui, ó. Eu não preciso disso, eu preciso só desse aqui, ó. Então eu vou jogar pra cá, certo? E no. Opa, ficou errado. Feedback, ID, success, tal, tal, tal. Eu preciso desse aqui. Vamos jogar aqui embaixo. E vamos tirar aqui para ver o que que dá. Ctrl S para salvar. Voltamos ao projeto aqui. F5 para atualizar. Olha, só que ele jogou em cima. Tá vendo? Então a gente vai modificar um pouquinho. Eu vou tirar esses dois daqui. Ctrl X e vou jogar dentro do meu span. Bom, dentro do meu div. Ok? Ctrl S, F5. Vamos ver. Pronto, já tenho ele aqui. Beleza? Shift Alt F para formatar meu código. Vou dar. Vou pegar um div aqui, jogar um div class 12 aqui. Não, deixa eu ver um br. Ah, já deu uma quebra de linha. E eu vou pegar aqui, eu vou deixar ele como 12, tá? Ó. Eu quero ele sempre como 12. Então é só mudar ali. Você vai ver que vai aparecer como 12. Ok? Já temos agora o nosso formulário de recuperação de senha. Eu vou tirar esse H4 daqui que eu não gostei. Deixa eu deixar sem o H4. Ah, ficou bom. Vamos dar um. Eu quero pegar um label. Vamos voltar nosso projeto aqui e pegar um label. Vamos ver aqui, inspecionar, ele vai mostrar o label, tá vendo? Eu vou mandar editar HTML, Ctrl A, Ctrl C, vou minimizar isso aqui, volto para o nosso projeto e vou colocar um label aqui. Ctrl X, esse label eu quero 12. Sempre 12, né? Que no meu caso, vocês podem fazer de acordo com o que vocês quiserem. Ctrl S para salvar, F5 para atualizar. Olha lá, já temos o que eu precisava. Faltou, tá aqui. Ele pegou o BR aqui. Deixa eu ver se ele vai funcionar do jeito que eu quero. Opa, foi muito. Ctrl Z, tirar 2, F5 para atualizar. Opa, mais um. BR quebra de linha, tá, galera? Então não tem tanto que você ficar preocupado, não. F5 foi. Agora foi. Ó. Pronto. Já temos o nosso formulário de recuperação de senha. Se você quiser mudar, você pode vir aqui e mudar, ó. Tá vendo?
Você pode pegar o tipo de modal aqui, ó. Só para vocês verem, eu vou ensinar para vocês dar uma pesquisada aqui na web. Você pode vir aqui e vir no Google, pode colocar lá. Não é JavaScript. Cadê? Bootstrap modal. Tá vendo? Ele já vai abrir a documentação do Bootstrap, certo? E aqui ele vai ter os tipos, quer ver? BTN Primary, não. Ó, tá, cada um são um tipo de modal. Fade é para dar o fade lá, o exemplo, muda coisa de fade. Deixa eu voltar aqui. Modal, e eu vou tirar só aqui, ó. Opa. Ah, info btnlg, tá aqui, ó. Opa, aqui, ó, modal size. Tá vendo? É só vocês darem uma pesquisadinha que vocês conseguem encontrar. Deixa ele só carregar, tá na web. Cadê os modais? Tá aqui, ó. Fade, modal label, opa, tá aqui, ó. Modal LG, tá vendo? Esse é o modal LG. SM, ó, é um tamanho, outro é outro e outro é outro. Aí tá aqui, ó. MD, tá vendo isso aqui? Vamos trocar só para ver o que, para vocês verem. Eu tô mostrando para vocês saberem como pesquisar, tá? Ó, MD. Então eu vou voltar aqui para o nosso projeto e dar um F5 para atualizar. Tá vendo? Não pegou o MD, vamos tirar aqui. Modal. F5 para atualizar. É, ele não mudou, ele deveria mudar. Não. Eu vou dar uma pesquisada depois, eu passo mais para vocês, tá? Mas deveria. Ctrl S, Ctrl F5. Deve. É, não vai. Bom, vamos lá. Aqui. Enviar. Certo? E o close eu vou aqui cancelar. Beleza? F5 para atualizar. Tá aqui. Beleza, ó. Recuperação de senha. Aqui funciona. Cancelar também está funcionando. E o enviar. Tá vendo? Tá aqui, ele pede o campo para você clicar em enviar. Beleza? Então agora o nosso próximo passo é a gente criar, ó, eu já vou continuar dar continuidade daqui e já na próxima aula a gente só faz ele funcionar. Beleza? Então vamos lá. Eu vou abrir o nosso controller. Ou primeiro eu vou abrir o nosso routes, né, que vai criar minha rota. Eu vou colocar aqui, ó. Minha rota, ela vai estar recupera a senha e no usuário. Certo? Então, no meu usuário, eu vou ter que criar uma nova function aqui. Function recupera a senha e tá aqui, ó. Beleza? Já vou verificar. If this, ele só vai entrar aqui se for post, input post, certo? Se não, eu redireciono o cara. Redirect. Else, se for vazio, eu não deixo o cara entrar, tá? Eu mando ele para nossa tela. É porque que ele deu. Else, ah, agora foi. Ele não tinha colocado a chave. Se for o else, eu vou fazer ele voltar para nossa login, ó. Certo? Então eu vou pôr aqui redirect login, vírgula, refresh. Certo? Por que isso? Porque se o cara pega aqui, ó, recupera a senha, veja bem que eu vou mostrar para vocês. Se o cara vir aqui colocar recupera a senha, ó, ele redireciona pro login. Beleza? Então, para mim ir para lá, eu tenho que ser um post. Ó, recupera a senha. Já entramos lá. Certo? Eu vou dar um var dump aqui e a gente vai seguir na próxima aula aí que eu vou ter que pegar o PHP malha.
var dump disinput post e a gente vai ter o que que a gente recebeu. Vou dar um F5 aqui para atualizar, ele já vai pegar. Já temos o nosso e-mail aqui. Beleza? Na próxima aula a gente vai validar esse e-mail aqui para ver se ele está cadastrado no banco, né? E poder enviar. E também, provavelmente aí a gente vai ter que fazer uma nova validação aí, se vocês quiserem depois ir adiantando. Na hora de fazer o cadastro do usuário, ó, input cadastro e-mail, né? Aqui é o e-mail. O que que eu vou fazer? Eu vou verificar se esse e-mail já existe cadastrado. Se existir, eu não deixo cadastrar de novo, porque justamente para a gente ter consistência dos nossos dados. Beleza, galera? Bom, eu vou pedir para vocês de novo, galera. Ajudem a divulgar o meu canal. Ajudem a compartilhar o conhecimento. Visualizem, assistam 10 vezes, 50 vezes se vocês precisarem. Fixem os exercícios, fixem aí com vocês, certo? E se cadastrem lá no meu site para vocês verem. Eu vou até mostrar para vocês, eu já tenho dois lá usuários. Deixa eu pegar aqui, cursos, wfsantos.com.br, certo? Eu vou entrar aqui, pode se cadastrar, certo? Então tá aqui, ó, eu vou pegar aqui no meu admin para me ver, só para mostrar para vocês. Eu tenho aqui, eu consigo registrar. Tenho dois usuários, dois alunos cadastrados. Eles já têm curso, tá? Eu já disponibilizei aqui, ó, que tá, tu vai ter nota, eu vou fazer o certificado também. Então, os cursos deles já tá disponível, só falta a imagem, que é o Codeigniter aí que vocês veem aí, Contas a Pagar e Bibliotecas Codeigniter, que é esses três últimas, as duas últimas séries e o outro que eu vou continuar que eu falei para vocês. Então, vai estar tá aqui também, tá? Então, eu estou fazendo tudo isso para ajudar vocês a crescerem pessoal e profissionalmente, para que vocês adquiram técnicas de desenvolvimento, consigam desenvolver mais ágil, certo? Então, a única coisa que eu peço em troca aí é que vocês curtam o canal aí, cliquem no like, porque se você não se inscreve, o YouTube está excluindo pessoas aí à toa. Estou vendo, às vezes sobe e desce porque vocês não interagem. Ativem o sininho de notificações para que vocês possam receber a notificação dos próximos vídeos. Beleza? E vamos fazer o canal crescer aí, porque vai ter muito mais coisa legal. Só para vocês terem uma ideia, no próximo vídeo eu quero integrar Codeigniter com PHP, com IIS, com SQL Server. Então, você vai fazer o PHP rodar dentro do IIS, conectar num banco de dados SQL Server. Então, tem bastante coisa legal aí. Beleza? Então, por hoje é só, até a próxima aula.